fumaça de canibais, e canibais. E o que nos une sempre é o respeito um pelo outro. E o que nos une sempre é olhar no olho e saber que somos da mesma caminhada, que somos do mesmo ori. E assim a gente se juntou em canto de cancia, e assim a gente se junta aqui e agora na Tereza Batista, naquele jeito.